negócio ele só vai dar certo a partir do momento em que você fecha essa conta dizendo legal, ele vai me dar o que eu espero, o que eu tenho de expectativa financeira. E muitas vezes, quando você não quantifica e você precisa sobreviver desse negócio, é que muitas empresas acabam fechando as portas. Porque eu acabo consumindo um dinheiro que o negócio não pode me dar. Então, eu pego talvez o dinheiro de um acerto trabalhista ou de venda de alguma coisa, de um bem, vou lá e coloco no meu negócio. Mas eu não quantifico o cenário dizendo quanto é que eu quero ganhar desse negócio. Uhum. Né? Por quê? Porque muitas vezes eu abro naquela expectativa de que vai acontecer. E aí, de repente, o negócio ele não consegue me pagar um salário de acordo com o que eu ganhava. E eu também preciso refinar isso. Por quê? Porque eu continuo tirando esse salário. E aí eu vou comendo esse capital da empresa e ela acaba fechando as portas. Por quê? Porque ela já não tem mais, ela não consegue mais girar, catraca trava, como a gente diz. Uhum. Né? Então, essa quantificação deve partir daí, né? Como eu falei do sonho, até a realidade daquilo que o negócio pode, à medida que ele vai crescendo, te dar a longo prazo aí. Uhum. Né? E você me trouxe uma fala agora, da catraca travar, que me faz refletir algumas coisas, algumas empresas que a gente já atendeu, de que muitas vezes ela não faz o planejamento financeiro antes de abrir, ela abre com o pouco que ela tem, mas não sabe que não é suficiente para a empresa sobreviver aí o primeiro ano, o que ela precisa para se estabelecer no mercado e vai financiar capital de giro, né? E paga mais caro por isso. A gente sabe que o financiamento hoje de capital de giro ele é mais caro que o financiamento de um bem, um imóvel que eu poderia ter financiado lá atrás e o que eu tenho pode, né, ficar para o capital de giro por ser mais caro. Né? Uhum. Então, esse é um erro comum que as empresas têm. Né? Eu ter essa noção de que não vai dar, mas essa ideia é uma ideia viável, eu preciso financiar e eu já começo financiando. Né? Isso é muito comum, né, Magda? Não, é perfeito o que você comentou, porque assim, ó, estatisticamente, né, eu gosto bastante do que a estatística diz e a gente tem que levar em consideração isso, porque eu não posso pensar, aconteceu com o outro, não vai acontecer comigo. Se eu fizer as mesmas coisas que ele fez de maneira errada, pode acontecer sim, né? E aí a estatística diz o seguinte, né, por exemplo, 70% das empresas, elas acabam fechando as portas até o quinto ano. Você sabia que metade delas, o problema não é a falta do faturamento. O problema é a falta do capital de giro. Isso acontece porque ela não conseguiu mensurar dentro do planejamento financeiro o quanto ela precisaria. Uhum. E aí uma resposta que você obtém quando planeja, faz um plano de negócios até 5 anos, é quanto você precisa ter de capital de giro para que mesmo tudo dando certo, você vai precisar. Existe normalmente um delay entre o momento que você compra, que você coloca esse produto à disposição do cliente ou presta um determinado serviço, até o momento que você vende, seja parceiro e recebe. E aí você precisa de dinheiro, porque você colocou o dinheiro num produto, ele ainda vai girar todo esse ciclo que a gente chama de ciclo financeiro, e aí até esse dinheiro voltar. E aí muitas vezes você vai financiar um capital de giro que, como você falou, é mais caro. E aí esse mais caro talvez não caiba dentro do lucro que você tinha de expectativa. E não condiz com o mercado. Não condiz com o mercado. Aí você quer repassar para o preço. Não, porque eu preciso cobrar para... E aí o cliente não aceita. Porque não, você vai ficar fora daquilo que o mercado deseja pagar. Né? Daquilo que é o valor. Serviço. Exatamente. Então, fantástico. É isso, né? 70% então fecham por falta de capital de giro. É, na verdade, 70% das empresas acabam fechando até o quinto ano porque não planejaram. Isso. E a metade dessas empresas, na verdade, acabam fechando por falta de capital de giro. Ou seja, é um negócio bacana, esse negócio tem tudo para dar certo, mas a catraca travou. Né? E aí esse custo financeiro acabou levando a empresa a fechar suas portas, né? A falência.